Diamante é meu, falei primeiro. Mais. Não, não tem mais, verdade. Não. Verdade. Não é diamante. A minha mina que tem todo o diamante, tem essa ouro, é a minha mina. Esmeralda. Não, não tem mais, não. Não tem, tem, tem. Olha isso, é tudo nosso. Todos os nossos minérios são nossos. Gente. Oh, não. Eu quero trocar, gente. Deixa eu ficar nessa mina do lado não, de lá. Não, não tem troca. Deixa eu ficar na você mina 1. Você tava se exibindo já. Eu não tava me exibindo, não. Tava não. Assim. Deixa eu ficar aí. Ah, é? Não. Então, beleza. Eu vou pôr uma porta aqui na minha, porque vocês estão proibidas de entrar. Não vão entrar. Tá proibida de entrar na nossa também. Vou pegar essa porta. E eu vou minorar o diamante pra mim, tá bom? Tá proibida de entrar. Tá? Não pode. A gente nem quer mesmo. Eu vou achar um monte de diamante na minha. Vai, ah, nossa, aqui você não pode entrar. Eu vou achar um monte. Eu vou quebrar que agora vai ter um montão de diamante. Que eu só olhando aqui, ó. Vai ter só cavão. Nossa porta é de ouro ainda. Eu não quero, não. Gente, vocês viram o tanto que tem lá na mina delas? Eu vou fazer uma trollagem e vou pegar tudo pra mim. Eu não quis dividir comigo. Que eu só olhando que eu vou fazer. Vou colocar uma porta que eu nem consigo passar. Espera um pouquinho que eu vou fazer um cava-cava aqui. Eu consigo chegar? Aqui, ó. Aqui eu tô vendo elas ali, ó. Elas estão minerando tudo, né? Não quis dividir nada comigo, nem um pedacinho. Olha aqui, já chegou. Ó, diamante, ouro. Olha tanto. Olha lá. Elas já fizeram uma armadura de diamante. Elas têm tudo. Elas devem estar com algum baú onde elas estão colocando os pedras de diamante. Um baú. Deixa eu achar o baú. Eu vou aproveitar e vou minerar aqui tudo. Vou minerar tudo. Olha lá o baú. Elas estão colocando o diamante no baú. Eu só preciso esperar ela ir para trás para eu ir lá e pegar o baú e pegar tudo. Vou pegar aqui agora. Eu tô minerando tudo. Ih, tô de amor. Ela nem sabe que eu tô aqui. Pera aí, eu vou ficar bem em cima do baú. Pra eu poder abrir por cima. Que isso? Olha pra cima, Nidri. Não, que não. Que isso, louco? Você tá aí em cima? Não, não tô aqui em cima, não. Não tô, não. Devolve. Devolve o quê? Tem algo que você pegou, você pegou alguma coisa. Não peguei nada não. Não peguei nada, não. Você tava em cima dos nossos baús. Não tava, não. Não peguei nada, não. Não peguei. Diamante! Nesse diamante eu tava na minha diamante. Mina. Devolve, Loki. Ai, ai, para. O diamante tava na minha mina. Para. Devolve. Para. O diamante tava Devolve. Na minha mina. Para! Mas não. Tem diamante no seu também. Ah! Isso mesmo. Não. Não devolvo, não. Não devolvo. Mas tá sem diamante no seu. Por quê? Para, você Mati. Pegou tudo de nós. Tá bom, eu vou ficar aqui na minha mina. Aqui, ó. Você quer, pega pra você. Pega tudo. Não quero mais também, viu? Esse é o lápis azul. Que pobreza. Não quero mais. Vamos pro nosso, Nath. Deixa ele aí. Tá bom. Não vou dar o diamante. Não vou dar. Vai ver só. Elas me viram por cima. Não quer ir por cima? Por cima eu não vou, mas eu vou ir por baixo. Mas vamos ver só. Vai ver só. Eu vou cavar um túnel aqui. Eu vou entrar por baixo onde elas estão. Ela deve estar aqui em cima. Ali, ó, estão ali em cima. Eu tô vendo o nome delas. Ali, ó, já tô vendo o nome. Eu quero entrar lá perto daquele baú. Lá do baú. Vou estar cheio de diamante, vou pegar tudo. Não vai ver nada. Olha lá, já tô cheguei, já cheguei. Aqui, ó. O baú, eu tô vendo barulho. Tá bem aqui em cima da minha cabeça. Aqui, ó, o baú. Aqui, o baú. Ali, ó. Ali, ó. Ih, vou tampando aqui pra ela não ver. Aqui, o baú. Aí ela vai colocar o diamante e eu vou pegar o diamante. Vou roubar o diamante. Quer ver, ó? Já pegou o diamante, Nath? Já peguei. Tá
bom, coloca tudo no baú. Ela vai colocar tudo no baú, ela viu. Olha! Olha o tanto de pack de diamantes de ouro. Pra ela não pensar que sumiu tudo, eu vou deixar só uma aqui, só uma aqui. Pronto. Peguei tudo! Olha o tanto que eu tenho agora de diamante. Ô, Nick! O quê? Cadê todo o diamante? Só tem um aqui? Oxi! Elas vão pensar... Elas vão pensar que uma tá roubando da outra o diamante. Roubando, Nick? Eu não, foi você que pegou os meus diamantes. Não, foi você que pegou tudo. Você pegou um, então. Você pegou minhas coisas, Nath. Por que você fez isso? Não fui eu, foi você. Não foi mentira. Agora Nath, eu acho que tem um baú em cima. Tem um baú em cima que eu também vou pegar aqui. Oi, Loki, tá pegando diamantes aí também? Não! Era o Loki! Não, não fui eu, não! Não fui eu, não! Não! Para! Não! Ai! Não vai atrás dele! Ai! Para! Ai! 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 Ai, pera! Devolve tudo! Para! Devolve! Me deixa embora! Eu quero ir embora! Vai bater! Ai! Para! Para! Ai! Vai devolvendo! Eu sou pispado, lancei a armadura! Para! Ah, eu perdi tudo! Eles pegaram todos os meus itens! Nossos itens! Não era meu! Nada. Verdade! Eu tenho! Vocês pegaram o diamante que eu peguei! Vocês roubaram um diamante meu! Tinha um diamante meu bem aqui que tava na minha mãe, vocês pegaram! Devolve o diamante que tava aqui! Não! Você devolve! Devolve! Você devolve! Pegou tudo, não! Devolve, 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 devolve! Sem nada! Sem nada! Fica aí fechada aí na sua mineração! Tá bom! Vai ficar minerando terra! Vamos lá! Tá minerando carvão! Tá bom! Eu apelei agora! Eu apelei! Eu vou ter que partir pro golpe baixo! Vai ver só, vou partir pro golpe baixo agora, golpe baixo. Eu vou fazer bem assim, eu vou mostrar pra vocês. Eu tenho aqui uma coisa de pintar. Aqui, ó. E eu vou pintar bem aqui na pedra. Bem aqui, ó. Bem aqui. Um coração. Um coração não, um diamante. Aqui, ó, eu vou pintar bem com um diamante. Um diamante. Diamante, assim, ó. Isso parece um diamante, né? Assim, ó. Parecendo um diamante. Assim. Isso. Vai aparecer na pedra de diamante. Gente! Gente! O quê? Aqui é um diamante! Essa árvore aqui é uma árvore que tem diamante aqui. Vem cá ver, ó. Todo mundo. Aqui, ó. São vários diamantes. Vocês podem minerar aqui fora. Tem vários diamantes aqui, ó. Diamante! Tá vendo aqui, ó? Eu tô dando de presente diamante. Pra vocês aqui, ó, de presente. Aí vocês podem minerar, tá bom? Diamante, tá bom? Na árvore, diamante que dá em árvore. Tá bom? Pega. É porque essa árvore, ela tem um tronco duro, tá bom? Aí é difícil de tirar, tem que bater muito forte, tá bom? Muito Vou forte. Bater. É batendo. Não vai bater, não! Uia. Que estranho. Uia. Que estranho, diamante dando em árvore. Nossa, verdade, diamante não dá em árvore. Verdade. Vamos voltar. A porta tá aberta. Elas me viram. Elas me viram. Esconde. Ainda bem que eu acho que era mentira do Lux. Verdade. Ainda bem agora, que fazia não entrar aqui, pelo menos. Agora só precisa ir embora. Elas Vamos ver o que ele tá fazendo. Não é possível que ele me fale. É verdade. Loki, cadê você? Loki, a gente tá indo pra aqui. Antes. Elas estão pensando que eu tô lá, mas eu não tô mais, não. Eu vou embora, elas nem vão me ver aqui, ó. Eu vou embora. Peguei o ouro. Aqui o ouro, o diamante, o tanto aqui. E agora eu vou aqui na minha mina. Eu vou vir na minha mina e vou colocar aqui tudo. O tesouro! O tesouro! O tesouro sumiu!
Loki! Oi, Loki! Esse tesouro parece com o nosso, né? Não, esse tesouro eu achei na minha mina aqui que eu minerei. Tava bem aqui, ó. Ele tava bem aqui, eu fiz assim, ó. Não, eu tava bem aqui minerando, minerei assim, eu achei. Não, esse diamante é meu, esse tesouro é meu, porque eu achei. É o nosso! Não, não, seu não. Você quer ver? Eu posso mostrar o meu inventário aqui, ó. Ó, no meu inventário não tem nada aqui, ó. Tá vazio, viu? Tá vazio. Viu? Aqui, ó, vazio, não tem nada. Viu? É, ele é meu. Se você pegar, você vai estar roubando, sendo roubão. Eu peguei. Bom? Mas o nosso sumiu de repente. E aparece aqui. Não, devolve. Para de pegar. Vamos, para. Vai pegar de volta, Nick. Ah, é? Vocês não vão deixar eu ficar com ouro, não, né? É que o nosso sumiu, já vai pegar o seu. Gente, se o que é meu tá guardado, o que é de vocês também tá guardado, tá bom? Eu vou desguardar agora, tá bom? Desguardar o quê? Eu vou desguardar! Eita, com o TNT! Eu vou desguardar agora! O que é meu tá guardado agora, eu vou desguardar, porque quem desguarda agora vai dar guarda, do guarda que desguarda e pega toda a guarda e vai, pega e põe! Corre! Corre! Não! Corre! Nosso Porque senão vai ficar, ninguém mais vai ficar. Não, não. Ainda tem ouro. Vingança. Não vai ter vingança, não. Não tem mais. Para. Fique longe. Para. Ai. Fique longe do ouro. Pera, o que você tá fazendo na minha mina? O que você tá fazendo na minha mina? Não. Nossa, mina. Não, pera. Tira o TNT. Tira. Ai, eu atendi sem querer. Ah, não. Eu nem queria a mina mesmo.